João. Tudo bom? Tudo Beleza. A diferença do munganga é isso aqui, ó. De novo. Outra vez. Isso tirando aquele início que é comum, que é esse aqui, ó. Juntando tudo fica assim, ó. Thank you.
Fez. Certo, tá tudo muito bom, mas a segunda você tá fazendo assim, ó. Seria melhor você fazer assim, ó. Vou fazer de novo como você tava fazendo. Sim. Também dá, fica até estiloso, mas o convencional primeiro, em vez de... Entendi, vai direto. É, as outras estão ótimas. Seria essa então? É o básico.
Correto, é o básico. Ficou bom daquele jeito. Mas é bom entender como é que é o mais simples, sim, para depois fazer o mais rebuscado. E senhor? Ele está na muganga? Fala, Bela. Ele está na muganga? Muganga. Toca a muganga aí, sem a caixa. Vamos lá. Tira a caixa. Ajuda a lembrar como é que é o ritmo. Thank you.
Thank you.
Lembra daquele detalhe aqui, ó? MCC, SMC, tempo K. MCC, SMC, Angol. MCC, SMC, Angol. SMC, Angol. SMC, Angol. SMC, Angol. Angola, Angola, melhorou, melhorou muito. Angola, Angola, Angola. Angola, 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 Angola. Tem a cadência. Angola, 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 Angola. Angola, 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 Ang
Vou tentar puxar essa. Aqui é o Lampião. Lampião e o capoeira. Lampião e o capoeira. Vou te encontrar na cachimba. Lampião por toque de rima. Capoeira vendo a vida. Lampião por toque de novo. Dessa vez passa a vida. Mas o bravo capoeira. Trouxe peito morto. Pulou pelo chão. Lampião chegando perto, ou tomou uma rasteira e caiu pelo chão. Lampião se levantou, vai dar morte de ver. Perguntou quem é o cara. Quem diz? Eu sou o Vitor do Príncipe. Essa história é meu colega. Correu a catinga em cima, o Lampião foi derrubado. O Vitor capoeira, o Lampião foi derrubado. O Vitor capoeira, a vara, e ele invadiu. A vara, e ele invadiu. Olha! A segunda voz. E dá uma palmetinha. Dá uma palmetinha. Angola, Angola, Angola. É na que eu sobe essa segunda aí. Não conseguia, não, mas é uma só que tem nada. Angola, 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 Angola.
Angola, que bonito. Ah, vou tentar. Que bonito, gente. Vou tentar, mas hoje não, não passa vergonha, não. É facinho. Em sala de aula não tem negócio de vergonha, não, né? Tem não, né? Sala de aula. Pode soltar a voz. Sala de aula é lugar de. É lugar de errar, de errar assessorado. É isso aí. Ô, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ô, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. É de noite, é de dia, jogando Santa Maria. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. De novo. Ô, seu chofer. Eu tava na beira da linha levando farinha, juntando farinha pro carro levar. O carro levar? Juntando farinha pro carro levar. O carro levar. Ou seu carro, pro carro, o carro. Carro de boi, carro. Você tem o carro de boi? É, eu acho que esse carro aí eu tenho, mas em todos os casos. Ô, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ei, chofé, é hora de trabalhar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. É isso? É hora de viajar. Vamos viajar? Mas serve, mas encaixa, encaixa. Ô, seu chofer, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ei, teu chofer, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ei, Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ô, seu chofer, é hora de viajar. Tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. É de noite, é de dia, jogando Santa Maria, Angola, São Bento Grande, e Una e Cavalaria, chofé. Ah, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ô, seu chofé, é hora de viajar.
Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Ei, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. Só a farinha que ficou bem fora. A gente ficou fora, vou tentar juntar melhor na próxima. Vai. Ô, seu chofé, é hora de viajar. É hora de viajar. É hora de viajar. Aê. Eu tava na beira da linha. Na beira da linha, eu tava. Hora de viajar. Eu tava na beira da linha. Eu tava na beira da linha. Juntando farinha pro carro levar. A variação é uma coisa muito boa. Mas é bom a gente preservar a original do mestre. No caso aí, mestre Boca Rica e Bigodinho. Eu vi ela mais, eu vi ela mais cantada, eu vi ela mais original, para guardar a original, para não sair fora da nota. Né? Pode sair fora à vontade, mas é bom que saiba como é que é a original. Para você, pois pelo menos uma vez, você, na hora que estiver cantando, você cantar a forma original, que é para as pessoas relembrarem e manterem, né? Eu vou ouvir então, se ouvir ela mais, guardar ela, né? Bem, a principal, ouvir mesmo, mais vezes. Ô, seu chofé, é hora de viajar. Eu tava na beira da linha, juntando farinha pro carro levar. Que a gente tem mania de ir modificando, é quase que instintivo, né? Por exemplo. Eu tava na beira da linha. Já é uma variação, né? Porque eles cantam daquela maneira. Eu tava na beira da linha. É diferente. É, mantém a mesma nota. Eu tava na beira da linha. Juntando farinha pro carro levar. Tava na beira da linha. Juntando farinha. O carro levar. Eu tava na beira da linha juntando farinha pro carro levar. A música é uma matemática muito interessante, né? É. Eu tô tentando botar ela aqui, se eu pegar ela, botar ela na notação musical, na partitura, como diz o mestre Pietro Pintelar, né? Isso. Você consegue contar ela de acordo com a notação musical. Então, você não sobe nem desce. Se ela ficar no sol, como tem no nota sol, é compondo cada palavra, ela oscila, né? Ela sobe, ela desce. Aí, então, pro outro lado, se um canta assim, ô, seu chofé, é hora de viajar. O outro já vai cantar o coro assim. Ô, seu chofé, é hora de viajar. Fica muito bonito, porque aí faz aquela sertaneja, faz aquela... Faz a tríade, né? Faz a, né? A dupla, a... Ele é a terceira, né? Fica muito bonito. Bonito. Como a das nossas outras lá... Eu tenho facilidade de pegar a segunda voz aqui, cantando junto com outra pessoa. Se eu conhecer a música, eu consigo, muitas vezes, dependendo da voz da pessoa, cantando em dó maior, ou em sol maior, ré maior. De dó, sol, tá assim. Lá e o si é mais complicado. De dó ao sol, eu consigo fazer a segunda voz. Mas tem que ser a música correta, a base. Tem que ser o correto. Treinar bastante o correto para cantar o refrão, né? Sem variação nenhuma, eu consigo pegar, se eu estudar bastante. Acho que dá para levar. É, tem umas que a gente faz bem. Ah, ei, birimbau, que imagem é essa? Né? Tem umas bonitas que dá para fazer uma sonorização que a turma da capoeira está muito despreparada ainda. Né? Tirando aqueles mestres mais antigos da Angola e tal. Mas em geral, por exemplo, nessa última roda o som foi muito bom.
Mas vocês vão ver na gravação que eu postei hoje, que é, até quem puxa, tá puxando às vezes fora do tom. Do tom do berimbau. Não só do tom do berimbau, mas desafinado mesmo, né? Desafinado mesmo. E ainda mais o couro. Então, é um desafio muito grande o pessoal começar a prestar atenção nessa dádiva que a meia-lua, que a capoeira tem, que é a música. É uma bênção para a capoeira ter essa tal de música no seu enredo, na sua tradição, né? No seu fundamento. Então, é a hora da gente segurar esse negócio aí, desenvolver bastante a música, porque ela anda muito maltratada na capoeira.